Segundos e Lu vai dizer: pra não arder, pra não morrer, pra não queimar. Esses são bons motivos pra se regenerar. Largar o crime, largar a droga, largar o álcool. Ser um cara livre, não apenas mais um escravo do pecado. Deixe de lado esse seu modo de viver errado. Quem não crê nessas palavras já está condenado. Chapa, eu digo, a verdade estou convicto. Arrependa-se, pare agora, largue esse maldito vício. É prejuízo, você sabe que é muito mal. Que esse veneno é coisa letal. Tempo para pensar, você tem para pensar. Espere, não vai embora, temos ideia pra trocar. O dia do juízo logo vai chegar. É melhor você se preparar, se preparar. O tempo passa, passa e não vai parar. Buscar o perdão enquanto se pode achar. Arrependa-se, arrependa-se, arrependa-se. O tempo passa, passa e não vai parar. Buscar o perdão enquanto se pode achar. Não sabe o que é a paz, o mundo não sabe o que é o amor. Se recusa a aprender, ainda zomba do santo nome do Senhor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É sua própria zombaria que lhe põe a corda no pescoço. Os cães comerão sua carne, ainda roerão o osso. Caso você ignore dos mandamentos, faça pouco. Se assim está escrito, que seja obedecido. Não minta, não mate, não fute, não roube, não adultere. Mas é exatamente tudo isso que o sistema prefere. O governo nos engana, rouba toda hora. A polícia mata e a cada minuto que passa ainda mais se deflora. A personalidade e o caráter de muitos cidadãos foi trocada por um número que carregam na testa ou na mão. A marca da besta e a sua devastação. Batedores de carteira, impostores da fé. Disputam sua cabeça, mas eu bem sei como é que é. Como estava predito, a profecia vai se cumprindo. Aleluia, graças a Deus, a Babilônia está caindo. O perdão de um e o castigo do outro se aproxima. Jesus está voltando, se arrependa, livre-se da ira. O dia do juízo se aproxima. Tudo quanto foi feito ocultamente será revelado. Todo pecado oculto será gritado de cima dos telhados. Agora é tempo de se arrepender. O tempo passa, passa e não vai parar. Buscar o perdão enquanto se pode achar. Arrependa-se, arrependa-se. O tempo passa, passa e não vai parar. Buscar o perdão enquanto se pode achar. O povo caminha numa estrada que a cada passada dada os leva mais para o meio do nada. Sociedade falida, sempre prejudicada, prossegue assim com sua vida macabra. A Babilônia decadente, sempre descendo, sempre caindo. A desgraça assolando e o nosso povo aplaudindo. Tem sangue inocente escorrendo pelo chão. O diabo fica sorrindo diante de tanta degradação. O pecado te destrói, o pecado te corrói. Mas você não percebe,
que está ardendo na febre que domina o século atual, no qual o sexo promíscuo, a droga e tudo que é mal foi convertido e transformado em coisa boa e natural. Mas nada posso fazer se não quer perceber. É você quem decide na sua vida se quer viver ou morrer. Se você não for esperto, vai cair no sono eterno, passar data para outra e arder no inferno. É Apocalipse. Pensa, repensa, reflita sobre a sentença que pesa sobre a cabeça do homicida. Tudo exatamente essa noite a sua alma foi perdida. Se não fosse por Cristo, sua vida estaria totalmente perdida. Mas foi poupada de ser decepada pela espada, sua cabeça decapitada ia rolar, pode crer. Seu sangue com certeza Satanás iria beber. Escute a verdade e decida ser pelo bem, pelo mal, vamos lá, chegado. O juízo final. Apocalipse 16 revela a todos vocês. 7 taças da ira foram derramadas. Nessa história, somente quem se arrepende que se salva. Temos que nos afastar desse mundo torpe. Não jogue o jogo desse mundo podre. As coisas que eu lhe falo, você tem sobre uma nova vida e um mundo bem melhor. Sem transgressão, agressão, prostituição. No reino do Senhor, essas coisas não existirão. Deixa a luz em sua vida entrar. Deixe Cristo a sua vida salvar. Você tem uma nova chance de recomeçar. A destruição moral tem que ser detida. Analise só nosso modo de vida. Cidadão, sem noções do que é ter paz. Gente é batida que sofre demais. Batalhas e guerras destroem a terra. A fome é a favela, a droga impera. É chegado o fim de mais uma era. Mas existe uma promessa sincera pra que todo aquele que nele crê, perdoado, possa ser. É. Mas porém, preciso se arrepender. Perdão enquanto se pode achar. Irmão, irmão, isso é pra você. É chegado o tempo de se arrepender. Pra você, é chegado o tempo de se arrepender, se arrepender, se arrepender.